E o sorteio mensal do mês de junho é de uma Alpi Hidra do Deserto lembrança com adesivo dourado do Fallen no scope, dropada durante uma partida da Imperial no Major. E mais 10 facas Dopplers. No total serão 11 vencedores diferentes. Esse sorteio está avaliado em mais de 50 mil reais. E para participar, basta depositar no csgo.net usando o cupom SORTE e preencher o formulário que o link está aí na descrição. Vamos sortear 50 dó aqui na conta de alguém agora, foi. Tava demorando, hein, Cappuccino? O último sorteio que o Cappuccino ganhou foi no dia 14/6/2022. Um ano depois, Cappuccino vem a ganhar novamente. Parece coincidência, né? Mas não é. É o salário anual. Vamos depositar aqui pro Cappuccino. Cupom SORTE, 40% de bônus, 50 dólares. 50 vira 70, pra cima. 70 dólares, 50 virou 70. E, mano, aqui eu tô pra fazer maluquice. 150. Se 50 virar 150, me tamos. Eu quero... Não precisa nem ser 150, velho. Eu fico satisfeito com uma Survival Boreal Forest, velho. Bora, fé. Quem viu no history o profit que o inscrito já fez hoje pela manhã, velho? Bem que hoje tá pela manhã ainda, mas foi bizarro o que ele fez, velho. Teve mais. Você que viu pelo Telegram, teve mais. Ele ganhou uma Butterfly Gamma Doppler depois. Dez tiros, hein? Tá valendo pra depositar pro sorteio das fades ainda, Salão? Tá sim. Inclusive, se você depositar hoje, hoje é dia Coringa. Você participa tanto do sorteio das fades, quanto do sorteio da Alpi Hidra Souvenir, mais 10 facas Doppler. Sem nada, ele não vai sair, que a gente vai colocar o chorinho caso dê merda, clã. Mas fé que vai vir aqui, velho. Fé que vai vir. Bora, fé. Ainda temos um sonho, ainda temos um sonho. Porra, nem beitando tá, tá ligado? A roleta tá indo lá pro outro lado, velho. Ah, eu gosto quando beita, mano. Fazer o seguinte, vamos abrir as caixas grátis e aí a gente vai colocar o chorinho pra abrir uma caixinha pra ele, porque sem nada ele não vai sair, óbvio que não. Óbvio que sem nada ele não vai sair. A gente vai abrir uma caixa covert pra ele. Uma skin vermelha, pelo menos, ele ganha. Paulo, tu acha que tu tanca as 24 horas de live? Sei. Mas, mano, na moral, eu já fiz várias lives de 24 horas, né? E eu sei qual que é o pior momento. O pior momento é esse que eu tô agora. Que é aquele momento que, tipo, tamo fazendo nada. Tamo aqui, tipo, de preguicinha. Depois, de tarde, parece que tá novo. Parece que tá zero bala, mano. Ok, ok. Vai sair de M4, vai sair de M4. 5 doll, não. Podia ser um M4 melhor, né? Mas sem nada não sairá, sem nada não sairá. Ah, nem beitando, tá, Cappuccino? Tua conta tá zicadinha, velho. Pra não falar que eu tô sendo injusto. Deixa eu ver se tua conta tá zicada. 92. 78. É, não tá zicada, não. Nós que não acertou o time mesmo. A zica sou eu? Sou eu nunca. Sou eu nunca. Ah, mas daqui a pouco tem... Então, esse vídeo acabou, mas deixa eu te fazer uma pergunta. Você já viu os últimos profits do Saulo? Não? Não viu? Então não perde tempo e vem conferir. Vou deixando um trechinho desse vídeo aqui pra vocês verem, mas vai lá no canal dele e vê o resto do vídeo. Já depositamos na conta de um inscrito hoje. Um inscrito, uma faca. Será que a gente consegue a mitagem de dois inscritos, duas facas, velho? Caralho, acabaram de ganhar uma Alpi Asimov na caixa All-in Asimov. All-in não, Asimov Mini.
Bora. Paga essa USP. A USP tem 1,70% de chance de vir. Fé. Vamos ter fé, Kla. Vamos ter fé. Se não vier, eu vou colocar um chorinho de pelo menos uma caixa covert aqui pra ele. Sem nada, ele não vai sair, como a gente já tá acostumado. Temos mais 20 doll. Veio! Tá lá, velho! Tá lá! Caixa all in USP. USP kill confirmed pro inscrito. Tome tua USP kill confirmed. Ó, no momento a troca não pode ocorrer. Tente fazer a retirada mais tarde, sem problemas. Aí tu volta daqui 10 minutinhos, tenta de novo. Aí se não vier, eles vão oferecer pra você trocar por outro skin. Vamos agora, no aprimoramento, buscar uma luva pra ele, mano. Será que 50 centavos vira luva, mano? Será que 50 centavos vira luva, mano? Será, mano? Ia ser muito insano. Ele já tem luva? Ele ganhou uma luva já aqui, mas vamos ver se ele tem realmente a luva. É, ele não tem mais não. Ele vendeu a luva, Clã. Vamos tentar a luva pra ele, humilde. Porra, maior loja de iPhone do Chapecó, porra. Pega a visão aqui, ó. Olha os últimos 6 provebles. 38, 48, 52, 15, 33 e 43. Foram 3 assim? É, eu acho que é agora, hein. É agora, tu acha? Então toma. Fernando não sabe muito, Clã. Tá lá! Pô, depositamos 50, estamos pegando uma luva de 86 dólares. Ainda csgo.net, cupom sorte, 40% de bônus. E ainda tem 20 dólares. Será que dá pra arriscar uma faquinha, velho?